Oi galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Deixem bastante like e inscrever-se no meu canal, e ative o sininho, para receber todas as notificações dos vídeos e vídeos novos. No vídeo de hoje vou mostrar como fazer palpite caseiro junto com vocês. Então chega de enrolação, e bora pro vídeo. Espero que tenha gostado. Ponto. E o amei-o, pop e caseiro e editar esse vídeo. Um super beijo da Tata e tchau tchau. Até o próximo vídeo.